palavra dita a seu bem. Como pendentes e joias de ouro puro, assim é o sábio repreensor para o ouvido atento. 13. Como o frescor de neve no tempo da ceifa, assim é o mensageiro fiel para com os que o enviam, porque refrigera a alma dos seus senhores. 14. Como nuvens e ventos que não trazem chuva, assim é o homem que se gaba de dádivas que não fez. 15. A longanimidade persuade o príncipe, e a língua branda esmaga ossos. 16. Achaste mel? Come apenas o que te basta, para que não te fartes dele e venhas a vomitá-lo. 17. Não sejas frequente na casa do teu próximo, para que não se enfade de ti e te aborreça. 18. Maça, espada e flecha aguda é o homem que levanta falso testemunho contra o seu próximo. 19. Como dente quebrado e peça em firmeza, assim é a confiança no desleal, no tempo da angústia. 20. Como quem se veste num dia de frio e come vinagre sobre feridas, assim é o que entoa canções junto ao coração aflito. 21. Se o que te aborrece tiver fome, dá-lhe pão para comer, se tiver sede, dá-lhe água para beber. 22. Porque assim amontoarás brasas vivas sobre a sua cabeça, e o Senhor te retribuirá. 23. O vento norte traz chuva, e a língua fingida, o rosto irado. 24. Melhor é morar no canto do eirado do que junto com a mulher rixosa na mesma casa. 25. Como água fria para o sedento, tais são as boas novas vindas de um país remoto. 26. Como fonte que foi turvada e manancial corrupto, assim é o justo que cede ao perverso. 27. Comer muito mel não é bom, assim, procurar a própria honra não é honra. 28. Como cidade derribada, que não tem muros, assim é o homem que não tem domínio próprio. Provérbios 26, 1. Como a neve no verão e como a chuva na ceifa, assim, a honra não convém ao insensato. 2. Como o pássaro que foge, como a andorinha no seu voo, assim, a maldição sem causa não se cumpre. 3. O açoite é para o cavalo, o freio, para o jumento, e a vara, para as costas dos insensatos. 4. Não respondas ao insensato segundo a sua estultícia, para que não te faças semelhante a ele. 5. Ao insensato responde segundo a sua estultícia, para que não seja ele sábio aos seus próprios olhos. 6. Os pés corta e o dano sofre quem manda mensagens por intermédio do insensato. 7. As pernas do coxo pendem bambas, assim é o provérbio na boca dos insensatos. 8. Como que atira pedra preciosa no montão de ruínas, assim é o que dá honra ao insensato. 9. Como galho de espinhos na mão do bêbado, assim é o provérbio na boca dos insensatos. 10. Como um flecheiro que a todos fere, assim é o que assalaria os insensatos e os transgressores. 11. Como o cão que torna ao seu vômito, assim é o insensato que reitera sua estultícia. 12. Tens visto a um homem que é sábio a seus próprios olhos. Maior esperança há no insensato do que nele. 13. Diz o preguiçoso, o leão está no caminho, o leão está nas ruas. 14. Como a porta se revolve nos seus gozos, assim, o preguiçoso, no seu leito. 15. O preguiçoso mete a mão no prato e não quer ter o trabalho de a levar à boca. 16. Mais sábio é o preguiçoso a seus próprios olhos do que 7 homens que sabem responder bem. 17. Quem se mete em questão alheia é como aquele que toma pelas orelhas um cão que passa. 18. Como o louco que lança fogo, flechas e morte. 19. Assim é o homem que engana seu próximo e diz, fiz isso por brincadeira. 20. Sem lenha, o fogo se apaga, e, não havendo maldizente, cessa a contenda. 21. Como o carvão é para a brasa, e a lenha, para o fogo, assim é o homem contencioso para acender rixas. 22. As palavras do maldizente são comida fina, que desce para o mais interior do ventre. 23. Como vaso de barro coberto de escórias de prata, assim são os lábios amorosos e o coração maligno. 24. Aquele que aborrece dissimula com os lábios, mas no íntimo encobre o engano. 25. Quando te falar suavemente, não te fies nele, porque 7 abominações há no seu coração. 26. Ainda que o seu ódio se encobre com engano, a sua malícia se descobrirá publicamente. 27. Quem abre uma cova nela cairá, e a pedra rolará sobre quem a revolve. 28. A língua falsa aborrece a quem feriu, e a boca lisonjeira é causa de ruína. Provérbios 26.
17. 1. Não te glories do dia de amanhã, porque não sabes o que trará a luz. 2. Seja outro o que te louve, e não a tua boca, o estrangeiro, e não os teus lábios. 3. Pesada é a pedra, e a areia é uma carga, mas a ira do insensato é mais pesada do que uma e outra. 4. Cruel é o furor, e impetuosa a ira, mas quem pode resistir à inveja? 5. Melhor é a repreensão franca do que o amor encoberto. 6. Leais são as feridas feitas pelo que ama, porém os beijos de quem odeia são enganosos. 7. A alma farta pisa o favo de mel, mas a alma faminta todo o amargo é doce. 8. Qual ave que vagueia longe do seu ninho, tal é o homem que anda vagueando longe do seu lar. 9. Como óleo e o perfume alegram o coração, assim, o amigo encontra doçura no conselho cordial. 10. Não abandones o teu amigo, nem o amigo de teu pai, nem entres na casa de teu irmão no dia da tua adversidade. Mais vale o vizinho perto do que o irmão longe. 11. Sê sábio, filho meu, e alegre o meu coração, para que eu saiba responder àqueles que me afrontam. 12. O prudente vê o mal e esconde-se, mas os simples passam adiante e sofrem a pena. 13. Tome-se a roupa aquele que fica fiador por outrem, e, por penhor, aquele que se obriga por mulher estranha. 14. O que bendiz ao seu vizinho em alta voz, logo de manhã, por maldição lhe atribuem o que faz. 15. O gotejar contínuo no dia de grande chuva e a mulher rixosa são semelhantes. 16. Contê-la seria conter o vento, seria pegar o óleo na mão. 17. Como o ferro com o ferro se afia, assim, o homem, ao seu amigo. 18. O que trata da figueira comerá do seu fruto, e o que cuida do seu senhor será honrado. 19. Como na água o rosto corresponde ao rosto, assim, o coração do homem, ao homem. 20. O inferno e o abismo nunca se fartam, e os olhos do homem nunca se satisfazem. 21. Como o crisol prova a prata, e o forno, o ouro, assim, o homem é provado pelos louvores que recebe. 22. Ainda que pises o insensato com mão de grau entre grãos pilados de cevada, não se vai dele a sua estultícia. 23. Procura conhecer o estado das tuas ovelhas e cuida dos teus rebanhos. 24. Porque as riquezas não duram para sempre, nem a coroa, de geração em geração. 25. Quando, removido o feno, aparecerem os renovos e se recolherem reservas dos montes. 26. Então, os cordeiros te darão as vestes, os bodes, o preço do campo. 27. E as cabras, leite em abundância para teu alimento, para alimento da tua casa e para sustento das tuas servas. Provérbios 28. 1. Fogem os perversos, sem que ninguém os persiga, mas o justo é intrépido como leão. 2. Por causa da transgressão da terra, mudam-se frequentemente os príncipes, mas por um sábio e prudente, se faz estável a sua ordem. 3. O homem pobre que oprime os pobres é como chuva que a tudo arrasta e não deixa trigo. 4. Os que desamparam a lei louvam o perverso, mas os que guardam a lei se indignam contra ele. 5. Os homens maus não entendem o que é justo, mas os que buscam o Senhor entendem tudo. 6. Melhor é o pobre que anda na sua integridade do que o perverso, nos seus caminhos, ainda que seja rico. 7. O que guarda a lei é filho prudente, mas o companheiro de libertinos envergonha seu pai. 8. O que aumenta os seus bens com juros e ganância junta os parral que se compadece do pobre. 9. O que desvia os ouvidos de ouvir a lei, até a sua oração será abominável. 10. O que desvia os retos para o mau caminho, ele mesmo cairá na cova que fez, mas os íntegros herdarão bem. 11. O homem rico é sábio aos seus próprios olhos, mas o pobre que é sábio sabe sondá-lo. 12. Quando triunfam os justos, há grande festividade, quando, porém, sobem os perversos, os homens se escondem. 13. O que encobre as suas transgressões jamais prosperará, mas o que as confessa e deixa alcançará misericórdia. 14. Feliz o homem constante no temor de Deus, mas o que endurece o coração cairá no mal. 15. Como o leão que ruge e o urso que ataca, assim é o perverso que domina sobre um povo pobre. 16. O príncipe falto de inteligência multiplica as opressões, mas o que aborrece a avareza viverá muitos anos. 17. O homem carregado do sangue de outrem fugirá até a cova, ninguém o detenha. 18. O que anda em integridade será
fartará logo. 19. O que lavra a sua terra virá fartar-se de pão, mas o que se ajunta a vadio se fartará de pobreza. 20. O homem fiel será acumulado de bênçãos, mas o que se apressa a enriquecer não passará sem castigo. 21. Parcialidade não é bom, porque até por um bocado de pão o homem prevaricará. 22. Aquele que tem olhos invejosos corre atrás das riquezas, mas não sabe que há de vir sobre ele a penúria. 23. O que repreende ao homem achará, depois, mais favor do que aquele que lisonjeia com a língua. 24. O que rouba a seu pai ou a sua mãe diz, não é pecado, companheiro é do destruidor. 25. O cobiçoso levanta contendas, mas o que confia no Senhor prosperará. 26. O que confia no seu próprio coração é insensato, mas o que anda em sabedoria será salvo. 27. O que dá ao pobre não terá falta, mas o que dele esconde os olhos será acumulado de maldições. 28. Quando sobem os perversos, os homens se escondem, mas quando eles perecem, os justos se multiplicam. Provérbios 29, 1. O homem que muitas vezes repreendido endurece a serviço será quebrantado de repente sem que haja cura. 2. Quando se multiplicam os justos, o povo se alegra, quando, porém, domina o perverso, o povo suspira. 3. O homem que ama a sabedoria alegra a seu pai, mas o companheiro de prostitutas desperdiça os bens. 4. O rei justo sustém a terra, mas o amigo de impostos a transtorna. 5. O homem que lisonjeia seu próximo arma-lhe uma rede aos passos. 6. Na transgressão do homem mau, há laço, mas o justo canta e se regozija. 7. Informa-se o justo da causa dos pobres, mas o perverso de nada disso quer saber. 8. Os homens escarnecedores alvoroçam a cidade, mas os sábios desviam a ira. 9. Se o homem sábio discute com o insensato, quer este se encolerize, quer se ria, não haverá fim. 10. Os sanguinários aborrecem o íntegro, ao passo que, quanto aos retos, procuram tirar-lhes a vida. 11. O insensato expande toda a sua ira, mas o sábio afinal a reprime. 12. Se o governador dá atenção a palavras mentirosas, virão a ser perversos todos os seus servos. 13. O pobre e o seu opressor se encontram, mas é o Senhor quem dá a luz aos olhos de ambos. 14. O rei que julga os pobres com equidade firmará o seu trono para sempre. 15. A vara e a disciplina dão sabedoria, mas a criança entregue a si mesma vem a envergonhar a sua mãe. 16. Quando os perversos se multiplicam, multiplicam-se as transgressões, mas os justos verão a ruína deles. 17. Corrige o teu filho, e te dará descanso, dará delícias à tua alma. 18. Não havendo profecia, o povo se corrompe, mas o que guarda a lei, esse é feliz. 19. O servo não se emendará com palavras, porque, ainda que entenda, não obedecerá. 20. Tens visto um homem precipitado nas suas palavras? Maior esperança há para o insensato do que para ele. 21. Se alguém animar o escravo desde a infância, por fim ele quererá ser filho. 22. O iracundo levanta contendas, e o furioso multiplica as transgressões. 23. A soberba do homem o abaterá, mas o humilde de espírito obterá honra. 24. O que tem parte com o ladrão aborrece a própria alma, ouve as maldições e nada denuncia. 25. Quem teme o homem arma ciladas, mas o que confia no Senhor está seguro. 26. Muitos buscam o favor daquele que governa, mas para o homem a justiça vem do Senhor. 27. Para o justo, o iníquo é abominação, e o reto no seu caminho é abominação ao perverso. Provérbios 30, 1. Palavras de Agur, filho de Jaque, de Massá. Disse o homem, fatiguei-me, ó Deus, fatiguei-me, ó Deus, e estou exausto. 2. Porque sou demasiadamente estúpido para ser homem, não tenho inteligência de homem. 3. Não aprendi a sabedoria,